Hello guys, bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. Para quem ainda não me conhece, meu nome é Bruna Lewis. Nesse canal falamos sobre viagem, intercâmbio, vida na França, burocracias, vistos, um pouco de aprendizado de francês. A gente tem aqui o quê? Um pouco de tudo. Essa semana teremos aí algumas entrevistas sobre o mercado de trabalho aqui na França, de pessoas que trabalham em áreas diferentes, porque não é nada melhor do que a pessoa que trabalha naquela área para poder falar como que é trabalhar naquela área. Queria desde já agradecer todo mundo que aceitou ser entrevistado e vir aqui compartilhar com a gente um pouquinho sobre como é o mercado de trabalho na área de atuação que essa pessoa trabalha. Cada uma das pessoas que vai ser entrevistada essa semana está se disponibilizando a tirar possíveis dúvidas que restarem depois da entrevista. Então, se você quiser entrar em contato com uma dessas pessoas, basta ir aqui na descrição desse vídeo e clicar no perfil dela do Instagram e ir lá para tirar suas possíveis dúvidas se você tiver interesse nessa área de trabalho aqui da França. Então, muito obrigada, né, todo mundo que tá aqui assistindo. Não deixa de se inscrever nesse canal e deixar seu like pra gente continuar aqui trazendo informações relevantes pra vocês. Então, a nossa convidada de hoje, o nome dela é Silvia Regina, ela já tá há uns bons anos aqui na França, e ela trouxe pra gente aqui todo esse conhecimento que ela tem sobre o mercado de trabalho, a experiência dela nesses anos, o que que ela aconselha ou não. E vamos então à primeira pergunta. Me conta um pouquinho sobre o que você faz na França e um pouco da sua área de atuação mesmo, como que é trabalhar nessa área. Olá, eu sou a Silvia Regina, brasileiríssima, tenho 35 anos, estou na França de Malicuia desde 2017 e hoje, a convites da Bruna, eu vim aqui compartilhar um pouquinho sobre a minha experiência de trabalho e mercado de trabalho para brasileiros aqui na França, tá? Hoje eu moro em Nice, no sul da França, e trabalho como vendedora numa empresa de prêt-à-porter em Cannes, que é onde tem o festival de cinema e tudo mais. A minha experiência com o trabalho na França nem sempre foi muito boa. Pra contar a verdade pra vocês, teve um período que eu fiquei desempregada e aí eu acabei me virando e vou contar pra vocês ao longo do vídeo aí como é que foi esse processo, tá? É o seguinte, só pra quem, pra contextualizar um pouquinho tudo aí pra vocês, meu primeiro emprego na França foi em 2017, logo que eu vim pra cá, em julho eu me mudei, em outubro eu já estava trabalhando, consegui um trabalho com um contrato CDI na época, que é um contrato a tempo indeterminado, num grande albergue de Genève, que nada mais é do que um hostel, um dos maiores hostels da Europa. Enfim, o lugar era realmente absurdo, com mais de 200 quartos, 900 camas, enfim, uma coisa muito louca. E eu comecei a trabalhar como recepcionista nesse hostel. Um ano depois, eu fui promovida para supervisora, enfim, e as coisas começaram a melhorar bastante. O que eu quero dizer para vocês é o seguinte, muita gente sempre pergunta, né? Eu acho que uma das perguntas que a gente mais recebe é que você precisa mesmo de francês para poder trabalhar na França? E sempre lá no meu Instagram, quando alguém me pergunta isso, eu costumo responder o seguinte: cara, você precisa de bola para jogar futebol? Obviamente que sim, não é, minha gente? Então, assim, aprender o francês para vir para cá para trabalhar, eu acho que é indispensável, não só pra vir pra cá pra trabalhar, tá, gente? Mas também, assim, pra viver com o mínimo de dignidade nessa França, você precisa falar um pouco de francês. E, obviamente, que outras línguas ajudam. Eu, quando consegui arranjar esse meu primeiro contrato CDI, o meu francês, ele era um pouco arranhado ainda. Eu vou dizer que ele era um nível A2, B1. Eu conseguia me comunicar com as pessoas, mas eu não tinha muita fluência no idioma ainda. Mas eu já falava fluentemente inglês e, obviamente, português também, o que ajudou muito na contratação. Eu acho, particularmente, principalmente em cidades grandes como Paris, até Marseille, Lyon, Bordeaux, a contratação de pessoas que falam mais línguas em áreas como hotelaria, restauração, que é restaurante e tudo mais aqui, é muito mais fácil. Então, acho que a minha primeira dica é: quando você vier pra cá, venha pelo menos arranhando um pouco de francês, assim, sabendo se comunicar com o básico, pra você ter mais chances do mercado de trabalho aqui, mesmo porque muitas vagas você vai estar concorrendo aí com franceses também, e obviamente que eles já estão alguns anos luz à nossa frente, já falando o idioma. O que pra gente pode ser um grande diferencial é falar outras línguas, como por exemplo português, e obviamente se você souber o inglês, cara, isso já vai te colocar na frente de muita gente. Enfim,
Depois de ficar trabalhando 2 anos nesse hostel, 2 anos e pouquinho, eu fiquei... Decidi vir morar no sul da França. E aí a gente acabou... A gente, não digo a gente, porque eu e meu marido. Acabamos vindo pra cá em agosto de 2019. Ficamos um pouquinho e aí já nos deparamos com a pandemia. E foi lá que eu acabei tendo que me virar um pouco mais e usando a minha criatividade para recomeçar no mercado de trabalho. E foi aí que eu fui contactada por uma empresa italiana de e-commerce para gerar um pouco e-commerce, atendimento ao cliente e tudo mais. Eu trabalho home office e tal. Enfim, ainda faço esse trabalho aqui na França, tá? Para vocês saberem, na França, mas a agenda é italiana, a empresa é italiana. E também eu atendo dois pequenos empresários aqui na França, dou um help aí pra eles na parte de mídias sociais. Além do ter o meu trabalho, obviamente, como vendedora. Então, vamos à segunda pergunta. Você acha fácil brasileiros virem pra França pra poder trabalhar nessa área? Eu não acho que seja difícil, tá? Brasileiros encontrarem emprego aqui na França, obviamente, desde que a gente fale o quê? Francês. Ah, mas falar francês pode ser muito difícil. Tem gente que, obviamente, não tem as mesmas facilidades pra aprender uma língua que outras pessoas. O processo pode ser mais demorado. Mas, cara, aprender francês para trabalhar, seja na área como eu trabalho, como vendedor em prêt-à-porter, como recepcionista, como engenheiro, como o que você quiser, eu acho que realmente é crucial. E não só por isso, né? Como eu já disse no começo do vídeo também, gente, para você conseguir estabelecer relações aqui na França, para você conseguir se virar e mesmo para você conseguir ir ao médico, a comprar um pão na boulangerie, enfim, para conseguir fazer suas ligações por telefone e mesmo atender ou fazer uma entrevista por telefone, você realmente vai precisar do francês. É, uma coisa que eu gosto muito aqui na França, todas as vezes que eu mudei de área e que eu tinha que aprender um novo vocabulário para determinada área, as pessoas sempre foram muito receptivas comigo e isso e esse vocabulário específico veio pouco a pouco. Eu também sempre fui uma pessoa muito aberta para aprender um novo idioma. Para quem não sabe, eu sou poliglota, eu falo francês, inglês, italiano e obviamente eu falo português. E eu posso dizer que isso, essa minha facilidade, obviamente meu conhecimento em línguas, me ajudou a abrir muitas portas para os empregos que eu tive aqui na França e que eu tenho hoje. Hoje, além de ser vendedora em prêt-à-porter, eu também dou assistência para um e-commerce, que é para um e-commerce italiano, na verdade, e para 2 pequenos empresários aqui em Nice, eu faço um trabalho como social media e, obviamente, que eu gerencio as redes sociais deles em francês. Então, eu acho que quando a gente fala mais de uma língua, além do português e do francês, isso pode abrir muitas portas aqui na França. O que você precisou fazer a nível de diploma ou, enfim, experiências do Brasil? Uma coisa que é legal falar é... No Brasil, eu sou formada em Direito. Eu exerci por algum tempo a profissão e tudo mais. E depois eu desencanei porque eu vi que não era a minha área. Mas logo que eu cheguei na França, eu achei melhor validar o meu diploma. Existe um órgão aqui na França que se chama ENIC, ENARIC. A gente entra no site direitinho e faz a validação toda online. A melhor coisa, ainda por cima, é que você nem precisa fazer a tradução dos seus documentos de histórico escolar, de diploma, de nada. Você manda os documentos, paga uma taxa de 70 euros e espera a validação. Depois, se o seu diploma não for validado, eles ainda te reembolsam. O meu, como era um diploma de bacharel em Direito, logo foi validado e hoje eu tenho uma equivalência de BAC 3, BAC 4 aqui na França. Depois, eu não usei mais o meu diploma, já não usava no Brasil, quis validar para ter e para colocar mesmo no currículo que, olha, tenho uma equivalência de BAC 3, BAC 4, poderia ser interessante, mas nunca usei e também, de verdade, gente, nem pretendo usar agora, porque o direito, olha, eu vi que não é minha praia, viu? Mas, enfim, eu acho que pode ser importante para você que quer vir para a França trabalhar na sua área, fazer essa validação. Tem só que lembrar e pesquisar direitinho, porque não são todas as áreas que têm o diploma validado aqui na França. Eu estou falando, no meu caso, que eu estudei direito, tenho um diploma de bacharel de direito. Mas, caso não seja o seu caso, dê uma olhada, procure aí na lista de profissões que podem ter o diploma reconhecido e validado aqui na França. Só uma coisa, esse documento que a gente pega é uma atestação, tá? Não é um documento oficial. Muitas vezes, o empregador pode pedir pra você, e eu já tive que apresentar numa entrevista que eu fui, na verdade.
Ah, você tem o reconhecimento de diploma aqui na França? Bom, apresentei e tudo mais. Mas não é uma coisa que... Não é um documento oficial que tem uma validade que, sabe, eu pego esse documento e, sei lá, vou dar carteirada. Ou já posso logo exercer minha função como advogada. Não, não é nada disso aí. Enfim, se informem direitinho. Qualquer coisa, vão lá no meu Instagram, que eu dou mais informações de como fazer esse processo, essa validação. E, inclusive, eu informo qual site que você consegue entrar pra ver se a profissão que você exerce no Brasil é regulamentada, reconhecida ou não aqui na França. Qual conselho você daria pra quem está querendo vir do Brasil, né, pra imigrar pra França? Hoje, se eu pudesse dar uma recomendação pra quem tá querendo vir morar na França, trabalhar e recomeçar, o conselho eu acho que eu gostaria de ter recebido na época que eu vim pra cá é, primeira coisa, tenha paciência. Aceite que o processo de imigração ele pode ser uma coisa muito lenta. Cada um tem o seu processo, isso é muito particular. Mas não se acomode e não deixe de se preparar. Se você está pensando em vir morar na França daqui a 6 meses, daqui a 1 ano, se prepare. Já é possível você começar a pesquisar vagas, a pesquisar salário do Brasil. Hoje em dia, aqui na França, eles usam muito o LinkedIn. Já comece a entrar em contato, de repente, com empresas. Você já pode começar a mandar a sua candidatura aí do Brasil mesmo. Muita gente não sabe o quê. Aqui na França, quando você vai ou presencialmente ou você manda a sua candidatura por carta, isso existe aqui, tá, gente? É isso mesmo. Mandar a sua candidatura por carta, a gente costuma dizer que você já está um passo à frente de muitos candidatos. Então, de repente, já é alguma coisa para você fazer aí do Brasil. Outra coisa que eu diria aí para você é se prepare a nível de idioma. Obviamente que quando a gente chega do Brasil, mesmo que a gente tenha um bom nível de francês, a gente acaba ficando um pouco perdido. O francês que a gente aprende na escola é muito diferente do francês que a gente aprende na rua. Então, assim, veja vídeos, escute podcasts, não sei, sabe? Veja filmes e tudo mais que tenha... Ai, gente, meu brinco caiu, peraí, já volto. O que eu gostaria de dizer pra vocês é se preparem. Muita gente vem pra cá já querendo afluência no idioma, já buscando, nossa, eu já quero falar super bem e tudo mais, isso é uma coisa que vai chegar, mas a gente tem que fazer as coisas petit à petit. Cada etapa a gente tem que curtir, aproveitar, e saiba que a fluência no idioma, isso vai chegar. Outra coisa que eu acho muito importante, além de se preparar financeiramente, como mentalmente, se preparar na questão da língua, muita gente fala assim, ai, mas você acha mesmo que eu não preciso trabalhar porque, sei lá, eu tenho uma condição financeira ok, eu tenho, sabe, uma condição financeira boa, não vou precisar. O que eu sempre bato na tecla lá no meu Instagram, que eu acho que é muito importante da gente conseguir um trabalho aqui na França, independente seja do salário, que for, tá? É a gente conseguir se integrar na sociedade. É a gente conhecer novas pessoas, é a gente ter a oportunidade de conhecer franceses, é a gente ter a oportunidade de se inserir na sociedade, de aprender muito melhor o idioma, a gente ver como é que o mercado de trabalho funciona, as diferenças. Graças a Deus, aqui dentro do mercado de trabalho na França, eu nunca sofri racismo, eu nunca sofri xenofobia, nunca ninguém veio com piadinha pra cima de mim dizendo, ah, mas é porque você é brasileira, não sei o que lá, nunca. Obviamente que sempre tem um ou outro que fala, ai, mas você tem um petit accent, sim, eu tenho um acento mesmo, mas até aí tô falando sua língua de igual pra igual e vamos que vamos, o som não pode parar. É isso, minha gente, não se deixem abater, mas saibam, assim, eu nunca, nunca, nunca tive problema dentro do trabalho com xenofobia e com racismo, nunca ninguém veio pra cima de mim cheio de história, mesmo porque, né, gente, é vir pra cá e a Saravá já vai dar um basta nisso, é isso mesmo. Porque comigo não tem essas graças não, viu, minha gente? Tô aqui, trabalhando igual você, falando o seu idioma, respeitando o seu país e pagando as taxas, tá de zoeira pra cima de mim? Por quê, minha gente? Não tem não, é de igual pra igual aqui. A única coisa que diferencia é que meu passaporte não é francês. Mas de resto, minha gente, nós estamos igual ali. E é isso. O que eu vou dizer pra vocês, então, nossa, depois desse surto, né, minha gente? Se preparem, venham com coragem. Venham com fé, com força, com idioma e podem ter certeza que vai dar tudo certo. Também não fiquem se espelhando em pessoas que, nossa, tem uma, sabe, super vida, não sei o que lá. As coisas aqui fora, geralmente pra gente demora um pouquinho mais pra acontecer, mas ao longo do tempo elas acontecem e você pode ter certeza que sempre acontece pro melhor. Venham com coragem, pra quem precisar de mais dicas, de informações sobre o mercado de trabalho, currículo, me segue lá no Instagram, eu, Silvia Regina. Agradeço a Bruna pela oportunidade de participar aqui. Ah,
E outra coisa, viu, gente, muito importante também, antes de encerrar o vídeo, aqui é o seguinte. Bruna, obrigada pelo espaço, mas quero falar só mais uma coisa. Não deixem de já prepararem um bom currículo, uma boa carta de motivação, porque aqui pra gente fazer a nossa candidatura não basta só o currículo, tem que ter uma letra de motivação e tudo mais. Procurem um professor de francês que possa corrigir, um amigo, enfim, não sei, mas se preparem. Bom, essa foi a entrevista, eu queria agradecer a participação da Silvia, obrigada a todo mundo que assistiu até aqui. Se você quiser entrar em contato com a Silvia, basta olhar na descrição desse vídeo que eu vou deixar o perfil dela aqui. Se quiser falar comigo também vai ter o link pro perfil do meu Instagram. Não se esqueça que essa semana teremos outras entrevistas sobre outras áreas aqui na França. Então já se inscreve no canal para não perder nada. Muito obrigada por assistir até aqui e até mais!